E hoje estamos aqui na Porto Belo Shopping. Eu vim mostrar um pouquinho para vocês da evolução desse jardim que nós executamos há mais ou menos um ano atrás. Vamos lá? Aqui, como nós temos um jardim de inverno com um espaço bem avantajado, nós apostamos, olha só, nessa pitanga maravilhosa com mais de 20 anos. Diretamente da Pro Verde, do nosso campo de produção. Escolhemos a dedo e apostamos nessa folhagem que é o curculigo como acabamento. Olha só o crescimento deles, gente. E olha só a proporção que essa pitanga tomou aqui de cima. Estamos aqui no segundo andar. Ela simplesmente ultrapassou a fachada. Aqui nós já estamos em outro ambiente, um ambiente externo, um ambiente sombreado, no qual a gente conseguiu colocar algumas outras espécies para dar sequência nesse jardim maravilhoso. Aqui a entrega do verde foi total. Trabalhamos também com o curculigo, dando uma sequência no jardim de inverno. Monstera, pinangas maravilhosas já adultas, calatéias, charutos que vão muito bem em ambientes sombreados. Aqui nós temos essa planta escultural, que é o pândanos, junto com as calatéias, trazendo um ambiente totalmente harmônico. Como forração, nós escolhemos a barba de serpente, ou Liriops verde, que é sempre uma ótima opção. O legal de apostar no verde, que nós podemos trabalhar com várias espécies sem perder a identidade do local. E com muita privacidade, usando folhagens, as folhagens das palmeiras, as folhagens das pleomeles e dando um acabamento arbustivo e forração. E aqui agora, nesse espaço maravilhoso, nós resolvemos trazer o verde para dentro, pensando sempre na privacidade. E olha só o efeito dessas plantas que elas dão como privacidade. É incrível. Olha só como a natureza invadiu esse espaço. E agora a importância da escolha certa para suas fachadas e vitrines. E a escolha para essa vitrine maravilhosa foi essa forração Agapanto, com folhagens que não vai ultrapassar e nem atrapalhar a visão dessa vitrine.